Nós da TV Alamanda continuamos acompanhando a situação aqui do bairro Embratel, na rua 626, e a situação da estrada aqui dos moradores e comerciantes. Agora estou aqui com o Marone. Nós já temos um comércio aqui, já faz 14 anos que nós estamos aqui já, né? Uhum. E aí o asfalto veio, colocaram o asfalto, aí tiraram o asfalto nosso do lugar. E nós estamos aí nessa dificuldade, esse lameiro não consegue se mover, né? É muita lama, muito barro, estrada muito... Quando não tem um barro é a poeira, então fica difícil pra gente, né? Então, certo é vir e ajudar nós aí, né? Colocar de novo nosso asfalto e dar uma melhorada pros comércios aqui, né? E acaba atrapalhando o comércio também, né? Acaba atrapalhando o comércio. Talvez a pessoa quer apoiar um espetinho, um lanche, não tem como, porque é poeira demais, o barro demais. Então, fica tudo difícil pra gente, né? Então, é complicado o tipo de... Tipo que está a nossa administração hoje, né? Então você chegou a acompanhar esses poucos anos que teve de asfalto aqui? Graças a Deus tivemos 2 anos de asfalto aí. Esse aí foi bom demais. Tomara que um dia volte para nós esse asfalto de novo, que está fazendo falta demais para nós aí, né? E o que você pensa? A pessoa vai lá, constrói o asfalto, depois destrói e não arruma de novo? É complicado, né? Porque as leis do nosso Brasil é desse modelo, né? Eles fazem o que eles querem, eles vêm, colocam, tiram e ninguém faz nada, a justiça não faz, ninguém coloca ordem neles, eles fazem o que eles quiserem. A gente parece uns pau-mandados, que ninguém... A gente paga tudo, imposto, resolve tudo para eles e paga o salário que é bom para eles fazer o que eles querem, divertir, e na hora que a gente precisa, não deixar as traças, né? Então é complicado isso aí. E a promessa de asfalto aqui já veio várias vezes? A promessa não tem, não. A promessa foi só aquela mesmo e depois ninguém veio mais prometer mais nada. Nós votamos nesses novos que estão aí, ninguém apareceu, ninguém chegou aqui, não deu notícia se vai fazer, se não vai. Até hoje não apareceu nada. Então, a gente está aqui esperando, mas aparecer prefeito e vereador falar assim, vamos resolver e fazer, até hoje nada. Será que eles esqueceram da estrada aqui? Isso é fácil para eles, né? Esquecer, né? Para eles estão recebendo, estão vivendo a vida boa deles, então o resto, para eles é fácil esquecer a gente, né? Mas daqui eles voltam um dia de novo. Tomara que eles voltem, nós estamos preparados para eles aqui, né? Tá certo, muito obrigada, Marone. Então essa é a situação que continua aqui na rua 626 e a nossa equipe vai continuar acompanhando. Maeli Nunes para a TV Alamanda.